Galerinha que construiu YouTube aí, ó. Inventei essa furadeira de bancada aqui, já tinha furadeira, ó. Não tinha condições de comprar uma. Usei aqui uma bengala de moto 125 aí, que nem vocês estão vendo. Cortei um quadro de bicicleta aqui, ó. E fiz esse movimento aqui. E essa no tipo aqui, ó, para você subir e descer ela, ó. E ela tá funcionando, tá faltando aqui a mola aqui, o movimento ficar melhor. E aqui, ó, já funciona, eu faço meu serviço aí de boa aí, ó. Aumenta a velocidade aí, ó, diminui. Vocês puderem se inscrever aí no canal aí, ou então deixar seu like aí para me ajudar aí. Sou um cara pobre, trabalho aqui no fundo do quintal de casa, aqui debaixo dos pés de pau. E mais na frente eu vou estar postando aí uns vídeos aí para vocês curtirem aí. E que Deus abençoe aí nós todos.